Olha, o pessoal criou coragem, subiu. Estamos aqui na cachoeira. Aqui nossa amiga, tirando bastante foto. Olha, dá uma panorâmica lá em cima. Olha só, aquelas quedinhas, caindo gotículas d'água lá, são mais brincadeira, cara. Parece uma coisa, um carimbo, um feito de Natal, meu. Brincadeira, olha só, é alto pra caramba. Todo mato cercando. Já estamos ali, o Denilson, o Edson, o Curuzinho, a Ana. Ó, aqui é o pessoal que teve coragem de subir ali. É foda, hein? Dá pra subir. Brincadeira não. Subiram, tiramos foto. Queda d'água. É alto, hein? Olha só toda a natureza aqui cerca, a volta aí. Agora a descida também não é fácil não, irmão. Olha só a queda d'água. Parece tanto, né? Mas olha, subindo devagarzinho. Vale ou não vale a pena? Hã? Vou tirar a cordinha aqui. Valeu? O Wesley vai lá agora. Oi? Olha lá. Legal demais. Vou tirar uma foto agora, Edmilson. Vamos iniciar agora o caminho de volta. Valeu?